antiga, em Aratazinho antiga. Dá um abraço. 8 anos e com 8 dias. Eu dou um homem. Tranquilo, deixa bem, tranquilo. A mim também, quando estava aqui há 12 anos, quando não sei, também foi assim, mano. Um gajo demora até recuperar, já. Mas ele até fica fixe. Por que ele quer morrer isso? Melhor que isso, botão, que ele não me avisou isso. Que é pra Francena, não vai fazer um caçaboy na cabeça de Arizona, mano. Canhochona, não. Pra que sonha? Temos que sonhar à noite para fazer dia.